Transformação da água em vinho. Um milagre de Jesus. Certo dia, Jesus e seus amigos, os discípulos, foram a um casamento. Maria, sua mãe, estava lá também. Após um certo tempo, o vinho da festa acabou. Maria veio até Jesus e lhe contou sobre isso. Ela gostaria que ele fizesse um milagre. Jesus respondeu: "Por que você me pergunta isso? Meu tempo ainda não chegou." Mas Maria apenas disse às pessoas que trabalhavam na festa: "Façam tudo o que ele disser a vocês." Lá existiam 6 grandes galões. Jesus disse aos garçons para enchê-los com água. Eles assim o fizeram. Quando os galões estavam cheios, os garçons serviram um pouco de água que estavam neles. Ela tinha se transformado em vinho, um vinho ainda melhor do que havia sido servido anteriormente. Este foi o primeiro milagre que Jesus fez.